lugar. Ouça com atenção. Graças a Deus. Levante a mão aos céus. Graças a Deus. Vamos ouvir bem alto, pai. Não devemos esquecer de dizer, graças a Deus. Graças a Deus. Bem alto. Fala o nome do Senhor. Salve, meu filho. Graças a Deus. Rapaziada no pedaço. Graças a Deus. Coisa boa, né? Havia de chegar nesta quinta-feira gloriosa, dia 6 de outubro, dizendo: Senhor, obrigado por mais um dia. Senhor, obrigado pelo sol que me dás de graça, pelo dia lindo e maravilhoso na cidade amada de São Luís do Maranhão. Não é bom? Legal. Estejam comigo durante uma hora ao vivo pela TV dos Pássaros Vermelhos, a nossa TV Guará. Hoje, TV Cultura do Grupo Massa. Essa emissora é massa. Grande abraço a todos os telespectadores da grande São Luís do Maranhão, do Brasil e do mundo, porque está aí o nosso Portal Guará. Portalguará.com. Este é o aplicativo que você coloca aqui no celular ou vai na própria TV, no Play Store. No Maranhão, nós estamos todos no Maranhão, graças a Deus, né não? Mas pelo Brasil afora, portalguará.com. O aplicativo ligou, o mundo virou uma bola de gude, né não? Abraço a todos vocês que estão ligados. Nosso aplicativo vai para o mundo. Um abraço para Pedreiras, para Codó, Coroatá, Caxias, Imperatriz, Bacabal, Barreirinha, Morros, São Bento, Alcântara, essa baixada linda, Penalva, Viana. Coisa bonita essa televisão que faz a gente ser feliz, não é não? Eita, coisa linda! Eu chego aqui vestido de Petros, a moda masculina, nota 10, lá do Shopping Monumental. Olha, nesta quarta-feira, presta bem atenção aqui. Nesta quinta-feira, eu quero lembrar a todos vocês que estão ligadinho conosco, né? De que nós temos um padroeiro chamado São José do Ribamar. Todos nós sabemos, né? Padroeiro do Maranhão e cada um que respeitemos, cada um as nossas religiões, né? O Deus é de todos, né não? Não? Cada um com sua religião e palmas para quem louva o Senhor, né não? Isso é que é importante, né não? Eu quero abraçar todos vocês que estão aí nos assistindo nesta grande cidade de São José de Ribamar, mormente na nossa querida praia de Panacoatira, que há muitos anos nós a intitulamos de Pariscoatira. Por que Pariscoatira? Por quê? Única praia saudável para banho, praia linda, de 5, 6 quilômetros de extensão, parece que é um asfalto, né não? Mar azul é verde, nada de poluição. Hoje, com toda a sua iluminação LED à beira da praia, parece um dia, né não? E a avenida duplicando a vida toda, né? Para tornar aquele ambiente a nossa Ipanema do Norte, que é a nossa querida Praia de Pariscoatira, né não? Linda demais, né não? E por falar em Pariscoatira, eu quero mandar um abraço para minha amiga Dona. Viu, Elisa? Está a Dona, aquela foto da Dona, do restaurante da Dona com o Jânio, né? Eles estão sempre ligados, todos os dias lá no restaurante, que é um restaurante maravilhoso, com um cardápio fantástico, ó. Mas tem a foto dele, a foto nova, ontem que nós mostramos a foto. Esse é o restaurante que dista aí, dista 2 quilômetros da praia. Tem a foto da Dona, mostra a foto que nós mostramos ontem, da Dona e do Jânio, né não? Esse casal maravilhoso, né? Que sempre recebe a todos com o maior carinho. Mostra a foto, por gentileza. Aí, tá aí, ó. Aí, viu? Quando chega lá, que foi para Pariscoatira, na hora que você foi entrando no ramal, passou pela feirinha, tá lá o restaurante lindo, bonito e maravilhoso, com aquele cardápio maravilhoso, né não? Aquela galinha caipira gostosa, aquela caldeirada, aquele peixe-pedra, né não? É para deixar você com água na boca. Eita coisa linda, olha. E por falar em Panacoatira, a gente sempre lembra, né, que quando as pessoas se congregam, as pessoas buscam a paz no coração, né? A gente sempre tem dentro da gente aquele apego pela natureza, pelo amor das plantas que a gente cultua, né? Porque entre a selva de pedra que nós vivemos e a natureza que Deus nos dá de graça, ela tem que ser cultuada, não é não? E eu quero mandar um grande abraço a todos os pastores evangélicos,
a todas as pessoas, né, não? Que cultuam as igrejas em São Luís do Maranhão, na Grande São Luís, pessoas que estão cada vez mais próximas do Senhor. Isso é que eu acho legal. E eu quero abrir um parêntese aqui para mandar um grande abraço a um casal maravilhoso que está nos assistindo ao vivo agora aí, que é a Kelly e o pastor Silvio Cavalcante da Igreja Adventista Renovada. Olha aí, ó. Olha que casal lindo aí, ó. A Kelly, nome é muito lindo, né, Kelly? Meu amigo Silvio Cavalcante da Igreja Adventista Renovada. Casal lindo, bonito, maravilhoso, que ora a Deus, reúne pessoas para que a paz de todos nós seja a paz interior que nós tanto almejamos, que nós tantos queremos, né, Kelly? Uma pastora que tem o nome dessa envergadura, né? Tem que passar energia positiva para o pastor Silvio e para todas as ovelhas e todo o rebanho que normalmente vai lá renovar suas forças, né? Nessa igreja maravilhosa, né, pastor Silvio? Grande abraço pelo carinho, pela audiência, que Deus esteja no seu coração sempre. Tá bom? Beleza, né não? Que beleza, né? E hoje é o dia do prefeito, não é não? Dia 6 de outubro é o dia do prefeito. Eu quero abrir um parêntese para mandar um grande abraço a um prefeito que mora aqui no meu coração, com a esposa, a doutora Lude, que é o doutora Milka Rocha, juiz do trabalho aposentado. Há muitos anos ele criou a nossa pousada Buriti, Hotel Pousada Buriti, que foi a primeira pousada em Barreirinha a receber turistas nacionais e internacionais. Hoje o prefeito daquela cidade, com pouco mais de 1 ano e 6 meses, já realizou obras fantásticas daquela cidade, obras que estão dando um calor humano, não é não? Vem aí a vaquejada em novembro, a ponte sobre o Rio Preguiça, o Parque das Dunas, cuidando da educação. Esse é um cara que acorda 4, 5 horas da manhã, preocupado com a cidade, com a sua gente, não é não? Com esse sorriso largo, essa simpatia que lhe é peculiar, não é não, doutora Mil? Com o carinho que você tem pelas pessoas, que Deus lhe proteja, no dia do prefeito, lhe abençoe para você continuar levando avante suas ações e que a comunidade continue aplaudindo o seu trabalho, porque o amor e o carinho que você tem por essa cidade, todos os barreirienses sabem. O amor e o carinho, a dedicação e o apego que você tem por ela. Barreirinhas, salve Barreirinha, salve o dia do prefeito, meu querido amigo doutor Amilca, tá? Grande abraço a todos vocês que estão aí ligadinho conosco em Barreirinhas aí no portal guará.com, né não? Vamos lá. Deixa eu ver aqui, vamos ver aqui. E falar em Barreirinhas, que nós estamos falando aí, o Rafael está mandando aqui 5 anos na gestão do Hospital Regional de Barreirinha e as conquistas que conseguimos. Tais como ampliação do quadro de colaboradores, HRB, novas ambulâncias, carro de apoio, instalação da tão sonhada UTI e várias outras. Está aí, olha aí, ó. Sei que desse lugar adquiri uma nova família, família HRB. Muito obrigado a todos que todos me ajudaram nesses anos, que sozinho eu não teria conseguido. Rapaz, é o doutor Adler comandando esse hospital, que também é uma pessoa indicada pelo doutor Amigo, que faz um trabalho fantástico. Todo mundo bate palma pelo trabalho que ele está executando aí no Hospital Regional. Sensacional, muito bom. Parabéns a todos vocês, vamos lá. A Ford criou uma casinha de cachorro que anula o barulho de fogo de artifício. Olha aí, olha que coisa interessante aí, ó. Chamada Kit Kennel. Sistema aproveita a tecnologia de isolamento de ruído dos carros para proteger a audição sensível dos animais de estimação. Quem tem animal de estimação sabe o quanto esta época do ano pode ser perturbadora para os bichinhos que se assustam com o barulho causado pelos fogos, é. Mas, na verdade, o deputado Neto Evangelista aprovou um projeto aí, né, na Assembleia, que é proibido fogo de artifício. Fogos de artifício que fazem mal aos ouvidos, não só dos autistas, mas também os cachorros são prejudicados, não? Parabéns aí. Tudo bem. Vida é o rock! Eita, que nós vamos dançar rock no Rio Poti, meu amigo. Vai ser rock de Elvis, né? Vamos entrar no túnel do tempo do rock. São 24 bandas. Joga na TV. Vamos ver como é que vai ser esse festival maravilhoso. O Brasil em São Luís do Maranhão. Veja aí. Ele está de volta. E mais vivo do que nunca. Boa 2022.
Dias 12 e 13 de novembro, São Luís será a capital do heavy metal no norte e nordeste. 24 bandas nacionais e internacionais de frente para o mar em 2 dias de celebração à música pesada. Mayhem, a lenda viva do black metal mundial. I Am Morbid, a alma e a essência do Morbid Angel. Edu Falaschi e o aclamado show Vera Cruz. Rich Ramone, um membro original da maior banda de punk rock de todos os tempos. Doyle Frankston, o guitarrista alucinado do lendário Misfits. Xamã. Dorsal Atlântica, Ambush. Homem, Satã, Garotos Podres e muito mais. Dias 12 e 13 de novembro no Rio Poti Hotel. Ingressos antecipados com descontos na bilheteria digital e no Metal Heads, na Fonte do Ribeirão. Para mais informações, acesse moafestival.com.br. Estamos de volta agora aqui à vontade na nossa sala de visita com o apoio da Espumaflex. Mais de 20 anos de história, né, meu amigo Antônio Costa Araújo? Grande abraço, dona Marilene, meu amigo Alessandro, né? Espumaflex, o colchão, o edredom, o sofá da fábrica. A coisa boa, né? Não, vamos lá. Deixa eu ver aqui, o nosso centro elétrico está caminhando para 100 anos, viu? Olha, eu quero sempre que eu falo do centro elétrico, eu digo sempre, né? Uma família unida, permanecendo unida, com os mesmos propósitos, em busca da felicidade, em busca do trabalho, que o trabalho dignifica o homem, é muito importante. É isso que o Centro Elétrico faz, a família Gonçalves, são 10 gerações. 99 anos agora em dezembro, em 2023, um século. Palmas, viu? Joga o Centro Elétrico lá, vamos lá. Pra conserto, reforma ou até construção, o Centro Elétrico tem a melhor solução. Eletro, hidráulico, iluminação, tecnologia, climatização, ferramentas, tem pisos e tintas tá na mão. O Centro Elétrico tem a melhor solução. Falar em comércio, falar em empresários bem distinguidos, né? Vencedores, empresários, comerciantes que empregam, que pagam seus impostos em dia, né? É só o que eu tenho aqui dentro do nosso programa, os amigos empresários. E não é de hoje, é de muitos e muitos anos, né? Agradeço a todos de coração. Edilson Vidal, mês de outubro, mês das crianças. Em qualquer loja das casas Vidal tem um presente para uma criança. Qualquer uma, quer ver? Veja aí. A temperatura vai esquentar com as ofertas de verão Casas Vidal. A maior variedade de produtos com preços imbatíveis. Copos térmicos a partir de R$ 70,00. Garrafas térmicas a partir de R$ 49,00. Copo térmico Stanley por R$ 249,00. Mochilas em diversos modelos a partir de R$ 99,00. Malas de viagem a partir de R$ 199,00. Vem aproveitar as nossas ofertas e garanta estilo e praticidade para o seu dia a dia. Casas Vidal, sempre com novidades para você. Um abraço aí à nossa querida secretária executiva Joanice, né? Grande ao lado do meu amigo Edilson. Grande abraço, querida. Olha, vamos ver aqui. Olha, e um detalhe muito importante, são pesquisa e comunicação. Você tem que fazer pesquisa, informar aquilo que às vezes a pessoa não tem conhecimento. Veja aqui, ó. As mulheres choram entre 30 e 54 vezes, desculpem, 30 e 64 vezes por ano, enquanto os homens de 6 a 17. Rapaz, as mulheres choram mais, elas são mais sensíveis. Não tem nenhuma dúvida, né? Magoa a mulher, magoa uma mulher. Não é assim, amor, carinho, tem que ser para a mulher. Olha como as mulheres, o feminismo, olha, tá vendo aí, ó. Os homens tendem a chorar entre 2 e 4 minutos, mas as sessões lacrimais femininas duram pelo menos 6 minutos. O início das lágrimas se transforma num choro compulsivo em 65% dos casos entre as mulheres, comparado com apenas 6% dos homens, né? Muitos dos homens, né? Alguns deles choram até
Eu vou até me calar. Vamos lá, vamos em frente aqui. Tem que rir um pouquinho, né, Silvio Cavalcante? Grande abraço, meu pastor lindo aí, com a Kelren, ligadinho com a gente aí. Olha, o SEAB Brasil, espalhado aí pelo Brasil, em vários estados brasileiros, comandado pela nossa querida amiga Cláudia Cisneiros. Grande abraço, doutora Cláudia, em São Paulo, em outros estados, no Pará, no Maranhão, prestando esse serviço de amor e carinho. O microcrédito empresta 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, até 60 mil para pagar em 24 meses. Seja empreendedor, curta o empreendedorismo. Se você já é, faça um refinanciamento que o SEAB está aí para lhe abraçar. Veja aí. Faz bem até para a nossa autoestima, a gente fica mais feliz. Pude reformar meu banheiro, é uma casa mais alegre, posso receber pessoas. Com o financiamento do SEAB foi muito fácil, todo o processo foi muito rápido. Com o SEAB Sanear, você tem crédito para reforma ou construção de banheiro e fossa séptica, compra de conexões de rede, bombas e caixas d'água. O SEAB Sanear tem o dom de realizar. Ligue e agende nossa visita. 0800-885-0135. Olha, o nosso querido Ricardo Pororoca está trazendo aí o Capital Inicial, né? Que tem o Dinho como Kroner, né? Olha aí, ó, o Capital Inicial. Vai ser hora de você viver novas emoções, porque o show Cabaré lá foi um espetáculo, não é não? Dia 8 de outubro, às 20 horas, no Blue Tree Hotel. Rapaz, vai ser uma paulada. É o rock, né? É o rock, menino. Vamos lá. Olha, a Ótica Verde estará realizando uma grande ação. Pode colocar aquela promoção aí? Em prol da saúde visual das crianças no dia 8 e no dia 15. 8 e 15, viu? Ontem o diretor comercial esteve aqui falando sobre isso. É, das 8 ao dia 18 horas até o meio-dia. Será um dia colorido dentro das lojas, com teste de acuidade visual, diversão e distribuição de brindes. Leve o seu filho a qualquer loja das Ótica Veja, não deixe de levar, são 15, viu? Vai ser no dia 8 e 15, participe dessa festa, que tudo é gratuito. Sabe o que é acuidade visual, né? Às vezes a criança está com problema, o pai e a mãe não sabem se a criança está com problema na visão, e lá você vai ter os oftalmologistas para fazer um exame gratuito nos seus filhos, para que saber se eles têm algum problema na vista. Tenha cuidado, viu? Valeu essa promoção aí, viu, Adinei Viegas e Lindalva? Parabéns, viu? Parabéns mesmo, tá? Sensacional. Cuida. Prevenir, né? Prevenir é melhor do que remediar, né não? Olha, eu vou mostrar para vocês aqui o uísque mais velho do mundo. Aqui é pesquisa, né? É uma dosezinha de uísquezinho, cai bem, né? Assim, numa sexta-feira à tarde, 4 horas, 5 horas da tarde, né? Em Paris-Quatira, né? Sol lindo, todo azul, palmeiras imperiais, é tudo muito lindo, né? Eita, vamos ver aqui, ó. O uísque mais velho do mundo foi levado a leilão ontem. Olha ele aí, ó. Foi adquirido por um comprador no valor de R$1.700.000. Rapaz, olha aí. Olha que pérola, né? Pega atenção aqui, veja bem aqui, ó. A bebida foi destilada em 1940 e foi feita a partir de um único barril de carvalho temperado com xerém. Xerém, que nego chama aqui o arroz, né? Vamos lá, deixa eu ver aqui, ó. A garrafa de 700 mililitros repousa sobre três mãos, que representa o personagem da história da empresa responsável pelo uísque, a Macallan. Segundo especialistas, poucos barris com uísque passam de 50 anos, após a destilação devido à taxa de evaporação do álcool. É mais um blue de 60, né? É, eu ganhei um de presente, né, do meu amigo Barão, da Barão Crédito. Aquele azul é bonito, né, Barão? Grande abraço, Barão! Aquele é pra você tomar assim só meio dedinho e tomar um banho, né? Não é uísque pra farra. Só pra alimentar aqui o ego, deixar rasgando um pouquinho a goela. Não é não? Olha, veja bem essa foto aqui. Em Minorca, na Espanha, os barcos parecem flutuar no ar. Sabe por quê? Dá uma olhada aí. Qual é a visão que você tem desses barcos aí? Qual é? Hein? As águas são tão cristalinas, mas tão cristalinas que você pensa que os barcos estão flutuando, ó. Meu amigo do céu, é a natureza, é o que eu falo, é Deus poderoso. Isso é muito lindo, né, não? Coisa bacana, né? Vamos falar um pouquinho de conhecimento, vamos levar o conhecimento, vamos levar os cursos profissionais para as pessoas que precisam ter a qualificação aqui no cérebro para desenvolver um trabalho.
E o Senac faz isso de bom grado, né? Olha a palavra do Dr. Ayrton Batista, veja aí, vai lá. Sabemos que o mundo mudou, as relações mudaram, a educação mudou. Tivemos que dar um passo atrás para dar muitos adiante, mas o nosso entendimento sobre qualificar pessoas para o mundo do trabalho continua o mesmo, pois entendemos que somente por meio da educação as portas de um futuro de esperança estarão abertas. Por trás de tudo que passamos, existe o sentimento de ir em frente, não medindo esforços para ajudar homens e mulheres que buscam novos horizontes, cada um com o seu mundo, com a sua realidade, contudo, com um objetivo comum: estudar, se qualificar, transformar a sua vida. Nós sempre estaremos aqui para vocês. As nossas equipes continuam dando o seu melhor para atender você e juntos ajudá-lo a construir os seus sonhos. Ontem e hoje e sempre, com respeito e compromisso, continuaremos a levar o que há de melhor: o conhecimento. Senac, educação que transforma. Entre altos e baixos, nós fazemos televisão, mostramos vídeos aqui. Veja como a violência, o mal jamais vencerá o bem. Mas veja como uma violência campeia. Veja aqui, ó. Porrada ontem lá no olho d'água. Preste atenção, aqui em São Luís do Maranhão. Segundo informações preliminares, a briga se deu após uma discussão de trânsito. Tenha cuidado quando você estiver no trânsito. Não discuta com ninguém. Se o cara fizer um aceno para ti, diferente, vai embora, ainda diz para ele, vai com Deus. Olha a porrada como comeu ontem no olho d'água. Mostra aí o VT, vamos lá, joga aí, olha aí, vai lá. O cara sai do carro aí, ó. Olha aí, ó. Ele saiu do carro para pegar o outro lá e o pau comeu, bicho. Olha lá, olha lá. Olha aí, ó. E eles ficam se enrolando no chão e os carros desviando deles, olha aí, ó. Ele já correu lá, ó. Coisa, ó. Aí vem um carro lá, atropela um cara desse aí, ó. Bota de novo aí pra você ver como é um perigo, ó. Não vá brigar na rua, cara. Mostra de novo mais uma vez, Jareto, por favor. Para as pessoas verem como é perigoso isso daí. Aí, ó. Cara, que loucura. Foi ali naquela estrada que vai pôr o d'água, logo após o retorno, onde tem aquelas camisas lá, que vem de camisa lá, de tudo quanto é clube de futebol. Loucura, né? Olha aí, ó. Eita, meu Deus do céu. Só muita... Aí é que eu digo, só muita taca mesmo, né? Mas dentro de violência, vamos pensar na educação. Vamos pensar no nosso Dicelma. Um abraço a doutor Mauro de Alencar Fecúria, a doutora Ana, né não? Me lembro sempre quando eu falo da Ana e do doutor Mauro, me lembro do doutor Zé Reinaldo Tavares, né? É, secretário de Programas Estratégicos hoje do governo Brandão. Grande abraço a todos vocês que estão ligadinhos conosco aí. É sempre bom mandar um abraço para as pessoas que curtem a gente com amor e muito carinho, né? E o Selma está para o Brasil, veja aí. Ateliê de Arquitetura, Clínica de Odontologia, Escritório de Direito, Laboratório de Física, Laboratório de Startups, Centro de Treinamento Esportivo. A Universidade Selma se parece cada vez mais com seu futuro. Vestibular Universidade Selma. Inscreva-se. Estamos de volta através do nosso portal guará.com. Olha o nosso aplicativo aí, ó. Coloca aí para os amigos de todos os continentes do mundo, ó. Portalguará.com. Colocou aqui no celular em qualquer lugar do mundo, né? O mundo virou uma bola de gude, né? Ora não! Portal Guará, TV dos Pássaros Vermelhos. Esse grupo é massa. Totalmente massa. Vamos ver o que tem de novidade aqui. Candidato... Não, isso aqui é brincadeira. Como é que é? Candidato a deputado estadual no Maranhão termina a eleição com zero voto? Que história é essa aqui? No Maranhão... Um candidato a deputado estadual terminou a eleição sem nenhum voto. Trata de Gonzalez Felipe Pereira, filho de 42 anos, que sequer votou em si mesmo. Segundo o Tribunal Superior Eleitoral, o candidato se registrou como Gonzalez Filho, estava filiado ao Democracia Cristã. Ele também declarou ter ensino médio completo, não possui bens atualmente trabalhar como motorista particular. Botou para botar, né?
não votou nem nele, vai isso mesmo. É, tem gente que não acredita em si próprio, né? Mas tudo bem, vamos em frente aqui. Olha, a nossa semana cultural aí da cidade de Pedreiras, a família Barreto está de parabéns, o Sandro, né, que está à frente também, a filha do Sandro está convidando a todos, a Ana Ceci, que é a filha do Samuel, que se foi, eu tenho certeza, e desejo sucesso na terra da cultura, onde vocês possam realmente cultuar a terra do poeta João do Vale. Vamos ouvir o depoimento de uma delas? Vamos lá, joga no ar, vamos lá. Pedreiras, terra princesa, com sua poesia acesa, acolhe com guarida e com amor a segunda semana cultural Samuel Barreto. De 7 a 9 de outubro, a cultura estará presente no Anfiteatro Dom Jacinto Brito. Segundo Festival de Música e Poesia Samuel Barreto, com R$20 mil em prêmios. A saudade enche o peito. A segunda semana cultural está recheada de coisas boas. Oficinas, lançamento de livros, sarau poético, artesanato, culinária, exposições, artistas pedreirenses, show de Josias Sobrinho e Gildomar Marinho. E no dia 9 de outubro, é hora de pegar a viola e viajar na música de um grande artista brasileiro, Renato Teixeira, pela primeira vez na Princesa do Mearim. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. E a entrada é gratuita. Vem para a segunda semana cultural Samuel Barreto e deixe acesa a chama da vida e da arte. Viva Samuel Barreto! É, a cultura está acima de tudo. A palavra tem poder, só que a palavra tem que ser honrada. As pessoas, quando dizem um fato para mim, pelo menos na minha maneira de viver, tem que honrar a palavra. A palavra é a palavra. Vale mais do que qualquer assinatura reconhecida no melhor e maior cartório desse país. É o que eu penso, né? Vamos lá, deixa eu ver aqui. Cadê o nosso Lelê Barão? Vamos montar a nossa suíte praia, né? Linda suíte praia do Lelê Barão. Coisa linda. Veja aí, vamos lá. Apenas me despertei e al mirarte recordé que ya todo encontré. Tu mano en mi mano. De todo escapamos juntos. Ver el sol caer. Vamos pa' la playa. Internacional que está no Maranhão, está na Bahia, está no Paraná, está em Santa Catarina, está em São Paulo, Brasil afora, Grupo Atlântica, né? É um grupo de nobreza, bem cuidado, bem trabalhado. Felicidade a todos que compõem aí a nossa amada e querida Internacional. Olha, vou mostrar o vídeo da nossa NSNet, que lá na nossa região de Panacoatira e Ribamar, A NSNet é fibra ótica, né? Wi-Fi lá bomba. Wi-Fi bomba. Fala aí, Pastor Sandro, como é que tá aí? Vamos lá. Atenção, atenção! Praia de Panacoatira, Praia de Ponta Verde, Sítio do Apicum, Itapari, Cidade Nova. Mutirão, navegue para o futuro com a internet 100% fibra ótica da NSNet. Mais velocidade e estabilidade para você e sua família. Maratone suas séries, assista seus filmes favoritos e jogue online sem travamentos. Assine agora mesmo os melhores planos para você. Autorizada pela Anatel. Cadastre-se. 98 98 38 1012 ou 98 99181 2264 ou pelo site nsnet.micweb.com.br. Ah, já estão providenciando aí o concurso da rainha da Beija-Flor, do meu amigo Neguinho da Beija-Flor. Olha aí as candidatas aí, olha aí, ó. A Beija-Flor de Nilópolis definiu as finalistas do concurso para eleger a nova rainha da bateria da agremiação nesta terça-feira. Foi ontem.
Todas têm 20 anos, não, uma de 40, outra de 15, né? A grande decisão será marcada para o dia 13 de outubro, né? É isso aí. Carioca, carioca. Ó, inscrições abertas para o processo seletivo voltado às cidades de Açailândia, Bacabal, Caxias, Coroatá e Rosário. Atenção, galera, olha aí, ó. O governo do Maranhão, por meio da Secretaria de Estado e Administração Penitenciária, abriu as inscrições para o processo seletivo simplificado voltado para a cidade de Açailândia, Bacabal, Caxias, Coroatá. O salário vai de R$ 1.600 a R$ 3.500. Vou repetir a cidade. Açailândia, Bacabal, Caxias, Coroatá e Rosário. Olha, cadê o Dom Diagnóstico, rapaz? O Dom, grande abraço a todos vocês do Dom aí. Grande abraço, principalmente ao meu amigo Márcio Assub do CTR, né? Que tá com a campanha aí sobre o Outubro Rosa do CTR, né? Mostra o Dom, joga na TV, vamos lá. Chegou em São Luís, Dom Hospital Dia. Estrutura preparada para procedimentos e cirurgias de pequena e média complexidade. Com tecnologia de ponta. Internação de até 12 horas e a qualidade Dom que você já conhece. Com localização privilegiada, possui moderna recepção. 4 salas de cirurgia. 2 salas para pequenos procedimentos, 4 leitos de observação pós-cirurgia, 6 leitos de recuperação pós-anestesia, 16 modernos apartamentos, sala de estar médica e diversos planos de saúde credenciados. Com uma estrutura de ponta, atendimento eficiente e humanizado, estamos prontos para acolher diversas especialidades. E uma delas pode ser a sua. Junte-se à nossa equipe e ofereça um serviço de excelência. Dom Hospital Dia. Agilidade e segurança que a saúde do seu paciente merece. Agende uma visita guiada pelo telefone 989-9217-1280. Olha o CTR aí. O CTR aí, a foto do CTR aí, ó. Outubro Rosa, né? Parabéns aí ao Dr. Márcio Assub, a toda a família, né? Que implantou o CTR há muitos anos atrás, hoje. Começou na Praça Misericórdia, onde tem no Dom, hoje tem na Cidade Operária, espalhada em vários bairros da cidade, né? Não? Outubro Rosa é a campanha do CTR, né? Diagnóstico por imagem, né, Marcinho? Grande abraço a todos vocês que estão ligadinhos com a gente aí, rapaz. Ora não, menino. Ora não, deixa eu ver aqui, olha. Eu vou mostrar para vocês aqui, presta bem atenção aqui, mostrar para vocês aqui, o que, na verdade, o doutor, o nosso querido... Negreiro Júnior, da Dr. Apple, tem a dizer sobre tecnologia celular, né? Que todo mundo tem mais celular do que gente. Vamos ver o que o Dr. Apple tem para falar? Fala aí, Negreiro, vamos ouvir, vamos lá. A tecnologia é a nossa maior aliada em nosso dia a dia, não é mesmo? Não pare seus planos e projetos por problemas em seus equipamentos. Calma! Aqui na Doutor Apple, cuidamos de tudo para você. Tela quebrada, lentidão, vírus, travamentos. Você não precisa passar por isso. Então venha para a Doutor Apple. Somos especialistas em smartphones, MacBooks, notebooks de todas as marcas e modelos. Estamos atendendo no Barcelona Center, Loja 5. WhatsApp 988565050. E o nosso Instagram você já conhece, @_drapple. E não esqueça, quebrou, molhou, caiu no chão. Doutor Apple é a solução. Está todo mundo querendo ver de novo como vai ser esse grande, maravilhoso, mega evento que vai acontecer no Rio Poti. Meu amigo, a cidade vai parar. O Brasil vem para cá. Festival do Rock, 24 bandas, cara. Loucura, isso é coisa de entrar no túnel do tempo, dar uma voada, voltar para a realidade e ficar se balançando 2 dias seguidos. Aqui em São Luís. Veja aí, vamos lá. Ele está de volta. E mais vivo do que nunca. Boa 2022.
Dias 12 e 13 de novembro, São Luís será a capital do heavy metal no Norte e Nordeste. 24 bandas nacionais e internacionais de frente para o mar em 2 dias de celebração à música pesada. Mayhem, a lenda viva do black metal mundial. I Am Morbid, a alma e a essência do Morbid Angel. Edu Falaschi e o aclamado show Vera Cruz. Rich Ramone, um membro original da maior banda de punk rock de todos os tempos. Doyle Frankston, o guitarrista alucinado do lendário Misfits. Xamã. Dorsal Atlântica, Ambush. Homem, Satã, Garotos Podres e muito mais. Dias 12 e 13 de novembro no Rio Poti Hotel. Ingressos antecipados com descontos na bilheteria digital e no Metalheads, na Fonte do Ribeirão. Para mais informações, acesse moafestival.com.br. Olha aqui, ó. A Ilha de Queimada Grande é considerada um dos lugares mais perigosos do mundo, você sabia? E tem seu acesso proibido por causa da enorme quantidade de cobras. Essa aí, meu amigo, é cobra, jararaca é pouco lá, olha aí, ó. Para desembarcar lá, para fazer uma pesquisa, primeiramente que tu é recebido com uma avassaladora revoada de maribondo. Aqueles maribondo preto. Tá doido. Pente fino do benefício e prestação continuada. Veja quem poderá ficar sem as parcelas de R$ 1.200, ó. O novo pente fino está sendo preparado pelo Ministério do Trabalho e Previdência Social nos benefícios por incapacidade pagos pelo Instituto Nacional de Seguro. Você tenha cuidado, viu? Presta bem atenção. Olha, tem aqui um edital de processo seletivo divulgado pelo SEAB para presidente Dutra. Ê, presidente Dutra, olha aí, ó. Ouça aí, ó. No estado do Maranhão, a Secretaria de Estado de Administração Penitenciária divulgou a realização de um novo processo seletivo. Tem como objetivo a formação de cadastro reserva de técnico penitenciário em enfermagem para atuação na unidade prisional de Presidente Dutra. Tá aí, ó. Emprego para você. Aqui não falta emprego. Graças a Deus. Vamos lá. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Sexta de festejos celebrará sucesso da Companhia Barrica na Catalunha, na Espanha. Ah, Catalunha aí, ó. A Casa de Arte Barrica na Madre Deus abre suas portas nessa sexta-feira, que é amanhã, para mostrar à comunidade o mesmo espetáculo que apresentou pela Companhia Barrica lá na Espanha, que foi um grande sucesso. Parabéns, Gordão, Inácio. Eita, boizinho Barrica que faz sucesso. O grupo participou em setembro da programação das Jornadas Internacionais Folclóricas da Catalunha, sendo o único do Brasil e um dos mais aplaudidos do festival. Agora eu me vou, mas você fica ligado na TV Guará, a TV dos Pássaros Vermelhos com Queen. Beijo do coração, ó, beijo mesmo, bem forte. Tchau, até amanhã.